E hoje é o Dia Mundial da Saúde Ocular, data alerta à população sobre cuidados com a visão, já que ela é responsável por 85% das informações processadas no cérebro. Por isso, são importantes as visitas regulares ao oftalmologista e nada substitui o diagnóstico feito por um médico. De acordo com os dados divulgados pelo Ministério da Saúde, milhões de brasileiros sofrem com algum tipo de problema visual e a maioria desses casos poderiam ser evitados com medidas simples de prevenção e cuidado, como explica o Dr. Edson Nakahara, da Fundação Altino Ventura. É inegável que os olhos desempenham um papel vital em nosso bem-estar e qualidade de vida, e cuidar deles é fundamental para preservar uma visão saudável. Infelizmente, as doenças oculares afetam milhões de pessoas em todo o mundo e, de acordo com os dados da Organização Mundial da Saúde, a OMS, estima-se que cerca de 50 milhões de brasileiros sofrem algum tipo de distúrbio da visão. Destes, 60% dos casos são de cegueira e deficiência visual. E aqui está uma estatística alarmante. 3 a cada 4 desses casos de cegueira são evitáveis ou tratáveis. Isso significa que, por meio de medidas preventivas e tratamento oportuno, podemos evitar a perda de visão em uma grande parcela da população. Portanto, é crucial que as pessoas estejam cientes da importância de cuidar da saúde ocular e busquem assistência médica regularmente. Problemas com miopia, astigmatismo, catarata e glaucoma podem afetar negativamente a capacidade visual e interferir nas atividades cotidianas. Por isso, é essencial adotar hábitos saudáveis e realizar consultas oftalmológicas regularmente, especialmente para crianças e idosos que são mais vulneráveis às doenças oculares. Em relação à frequência das consultas oftalmológicas, recomenda-se seguir as diretrizes de acordo com cada faixa etária. E bebês e crianças devem passar por um exame ocular nos primeiros meses de vida e, posteriormente, durante a infância, especialmente antes de iniciar a escola. Adultos saudáveis devem realizar um exame ocular abrangente a cada pelo menos 2 anos, enquanto pessoas com condições oculares pré-existentes, como glaucoma, catarata ou sistêmica, como hipertensão, diabetes, podem precisar de exames mais frequentes. Além das consultas regulares, existem medidas que podem ser tomadas para manter uma boa saúde ocular. E aqui estão algumas dicas importantes. Número 1. Proteja seus olhos contra a exposição excessiva aos raios ultravioleta utilizando óculos de sol de qualidade e chapéus. Número 2. Mantenha uma boa alimentação. Número 3. Evite o tabagismo. Número 4. Mantenha durante períodos de trabalho prolongado ou uso intenso de dispositivos eletrônicos, adote pausas regulares e descanse os olhos. Número 5. Lembre-se de utilizar óculos ou lentes de contato prescritos pelo seu médico oftalmologista. E ao adotar essas medidas preventivas e realizar exames oftalmológicos regulares, podemos contribuir para a prevenção e tratamento de doenças oculares, garantindo uma visão saudável ao longo dos anos. Orientações mais que importantes.